Criou, pois, Deus o homem à sua imagem, e lhes disse: todas as ervas que produzem semente, bem como todas as árvores em que há fruto, que se dê semente, vos-se-ão para mantimento. Poucas vezes percebemos a relação entre a alimentação e o nosso crescimento espiritual. É chamada de fator de esquecimento. Nas Escrituras há diversos exemplos. Daniel, João Batista e Jesus demonstraram a importância do domínio sobre o apetite. Desordens como anorexia, bulimia e muitas outras têm a sua origem no lóbulo frontal, onde está o centro do controle do apetite. Quando ele se acha em más condições, afeta a faculdade de suprimir ou controlar aqueles impulsos. As pessoas com excesso de peso, por exemplo, sabem que estão comendo demais, mas não conseguem parar, porque a capacidade de dizer basta está inibida. O cérebro utiliza a glicose como energia e a sua melhor fonte está nas frutas, vegetais e grãos. Mas o consumo de açúcar deteriora e deprime as funções do lóbulo frontal, especialmente nas crianças. Já o ácido araquidônico, presente nas carnes e produtos animais, pode elevar o hormônio do estresse e produzir um desequilíbrio no pensamento e favorecer a impulsividade. Fui instruída quanto a ter o uso do alimento cárneo, a tendência de animalizar a natureza e privarem homens e mulheres do amor e simpatia que devem sentir uns pelos outros. Seguir o conselho divino vai nos ajudar a tomar decisões espirituais corretas, que irão resultar em felicidade atual e gozo eterno depois.